Olá, sejam todos bem-vindos a mais esta aula sobre variáveis complexas, quando iniciaremos a falar sobre derivada. As notas de aula foram baseadas principalmente nos livros do Brown e Churchill e do Spiegel, Lipschitz, Schiller e Spellman, ambos de 2009. E sempre recomendo que tenha lápis, papel, borracha e demais ferramentas em mãos. É assim que se estuda, anote, faça diagramas, esboce, pense, interprete. Tendo alguma dúvida no vídeo, pare, retorne, faça as contas, para que o aprendizado seja real e efetivo. E duradouro, né? Então, a definição de derivada é exatamente igual à definição de derivada de função de uma variável. Vamos construir uma função f de z, complexa, definida agora numa certa vizinhança do z0. Então, ela é preciso estar definida em pelo menos um disco cujo centro está em z0. Se esse limite existir, limite de f de z menos f de z0 sobre z menos z0, quando z se aproxima de z0, então nós diremos que se o limite existir, que essa função é derivável no ponto z0. Esse limite é chamado de derivada de f de z no ponto z0 e podemos denotá-la por um desses símbolos aqui. F' de z0, df dz em z0, d de dz de f no ponto z0. Nós diremos que a função f é derivável em um certo domínio, né, se for derivável em todos os pontos de D. Lembrar que o domínio é um conjunto aberto e conexo. E falaremos também que a função f de z é inteira se for derivável em todos os pontos do plano complexo. Se f de z for derivável em z0, ao fazer a mudança de variável chamar w da diferença z menos z0, nós obtemos que o z fica z0 mais w, e aí substituindo o z por z0 mais w e z menos z0 por w, nós percebemos que a derivada da f no ponto z0 também pode ser escrito por esse limite. Lembrar que quando z se aproxima de z0, w se aproxima do zero. Então, passamos de um limite em z0 para um limite na vizinhança do zero. Então, se o limite à direita existir, a gente diz que f é derivável em z0 e este limite é a derivada de f em z0. Qualquer um dos quocientes, tanto este quanto este, são chamados de razão incremental de f de z no ponto z0. Então, aqui eu pego f de z, subtraio de f de z0, divido por z menos z0. Ou então, pego f no ponto z0 mais w, subtraio do ponto da f no ponto z0 sobre w. Chamamos isso de razão incremental. Então, reforçando. O limite, este limite aqui, né, é a derivada de f de z no ponto z0 quando ele existir, né? Quando não existir, a gente diz que a função f não é derivável no ponto z0. Trocando o z0 aqui por z, a gente obtém essa expressão aqui, que é a derivada de f no ponto z. Porque às vezes, em lugar de calcular a derivada num ponto z0 fixo, a gente calcula às vezes a derivada num ponto z genérico, né?
e aí então a gente aplica essa definição. Se K for um número complexo, a função constante que leva todo Z no mesmo K, ela é derivável e sua derivada é zero. Como já foi visto nos cursos de funções de uma variável. E a função g de z igual a z também é derivável, e sua derivada vale 1. E é bastante simples a gente calcular a derivada da função constante e da função identidade, né, que leva z em z. Vejam, a gente viu que a derivada é o limite da razão incremental de uma função f de z. Sobre z menos z0, quando z tende a z0. Né? Então, a derivada, esse limite, quando z tende a z0. Se a função f de z for igual a k, então a razão incremental, como a função vale k para todo z, f de z vale k, f de z0 vale k, sobre z menos z0. Pois bem, k menos k vale zero, sobre z menos z0. Esta razão vale zero para todo z distinto de z0. Ora, se vale zero para todo z distinto de z0, o seu limite tende a zero, quando o z tende a z0. Ou seja, o f' de z é zero. Se é uma função constante, sua derivada é zero. Vamos considerar agora a função f de z igual a z. Quem é a sua razão incremental? Em f de z vale z, f de z0 vale z0, sobre z menos z0. Essa razão incremental vale 1 para todo z distinto de z0. Então, quando a gente faz o z tender a z0, isso converge para 1, quando o z tende a z0. Uma função constante, o limite dela é ela própria. Né? A mesma coisa calcular a derivada da função z é menos 1, ou seja, 1 sobre z. Não é? Podemos, para calcular a derivada desse limite, usar que a derivada de 1 sobre z, usar que a sua derivada é o limite quando w tende a zero de f de z mais w menos f de z sobre w, que é melhor usar essa definição. Então, se a função f de z for igual a 1 sobre z, então a razão incremental aqui fica 1 sobre w, que nós vamos colocar em evidência, que multiplica f de z mais w, é 1 sobre z mais w, menos f de z, que é 1 sobre z. Colocando sobre o mesmo denominador,
1 sobre W, que multiplica Z mais W, que multiplica Z. Então, o denominador Z mais W vezes Z dividido por Z mais W dá Z. Menos, esse denominador dividido por Z dá Z mais W. Então, isso fica igual 1 sobre W, Z menos Z cancela, fica W, Z mais W, que multiplica Z. O W se cancela, fica 1 sobre Z mais W, que multiplica Z. Quando a gente faz o W tender a zero, esta razão vai tender a 1 sobre Z ao quadrado. Então, ela vai tender a 1 sobre Z ao quadrado quando fizermos o W tender a zero. Então, o F' de Z, quando Z é 1 sobre Z, aliás, faltou aqui o sinalzinho menos W, então põe um menos aqui, e, portanto, aqui é menos 1. Então, tende a menos 1 sobre Z2. Então, é menos 1 sobre Z2. Então, a derivada da função sobre Z é menos 1 sobre Z2. E uma coisa interessante é que quando f é derivável num ponto, ela é contínua nesse ponto. Que a gente pode escrever o f de z da seguinte maneira. A gente soma e subtrai f de z zero. Então, subtraí f de z zero e somei aqui. E aí eu multipliquei e dividi por z menos z zero. Ora, esta é a razão incremental. Se a derivada existe, a razão incremental tem limite quando z tende a z zero. Então, tomando o limite de f de z, é o limite desta soma, e a primeira parcela é um produto. Não é? A segunda parcela é constante, porque z0 é fixo. É o z que vai tender a z0. Então, o limite de f de z0 quando z tende a z0 é o f de z0, é constante. Então, ficamos que o limite da f vai ser o limite do produto, que é o produto dos limites. Foi o que eu escrevi aqui. E, portanto, f de z, esse limite aqui existe, não é? Porque a função é derivável. Quando o z tende a z0, essa diferença vai para zero. Então, fica f' no ponto C0, V0, mais f de z0, que é o f de z0. Provamos que a f de z ela é contínua no ponto Z0. Agora, nem toda função contínua num ponto é derivável desse ponto. Não é? A função f de z igual a z barra, que leva z no seu complexo conjugado, ela é contínua. Né? Todavia, não é derivável. Por quê? Vamos tomar a razão incremental. A razão incremental, o f leva z mais w no seu complexo conjugado, menos f de z, que é o seu complexo conjugado, dividido por w. O complexo conjugado de uma soma é a soma dos complexos conjugados, e o complexo conjugado de z menos o complexo conjugado de z se cancela, ou fica só com o complexo conjugado de w. E esta razão não tem limite quando o w tender a zero, como nós já vimos atrás. Só que lá atrás, em aulas anteriores, vimos que z barra sobre z não tem limite quando z tende a zero. Aqui só mudamos a letra, w barra sobre w, quando o w tende a zero. Esse limite não existe,
Portanto, a razão incremental não tem limite para z algum, né? A função z barra, que é o módulo de z ao quadrado, ela é contínua, mas só possui derivada em z igual a zero. Olha que interessante. Que ela é contínua em qualquer z0 complexo, vem do fato de que o limite de z barra é o limite, que é o limite de um produto, é igual ao produto dos limites. Como essa função é contínua, o seu limite é z0. Como essa função z barra é contínua, seu limite é o valor dela no ponto. E z0, z0 barra é o valor de f no ponto z0. Então, a função f é contínua, realmente, para qualquer z complexo. Né? Mas vamos mostrar que ela é derivável apenas em z igual a zero, analisando o limite da razão incremental. A razão incremental é esta, que no caso da função f de z aqui em cima, é o z mais w multiplicado pelo seu complexo, menos f de z, que é o z menos seu complexo conjugado, sobre w. Desenvolvendo esse produto, né, nós vamos obter este resultado. Né? Z barra, que vem do produto de Z barra por W, depois W barra, que vem do produto de W por W barra, né? Depois tem o Z barra que cancela com esse, e depois nós temos o ZW barra sobre W, que é esse último termo aqui. Ora, quando o Z for zero, esta expressão aqui se reduz simplesmente a W barra. E o complexo conjugado tende a zero quando o W tende a zero. Portanto, o f' de zero existe e é igual a zero. Agora, quando o z for diferente de zero, a razão incremental, que é esta, não tem limite, porque esta razão, como já vimos, não tem limite quando o w tende a zero. Portanto, a razão incremental não tem limite e a nossa função não é derivável quando o z é diferente de zero. Esta também é outro exemplo de uma função que é contínua em todo o plano complexo, mas derivável apenas no zero. Aqui vem a continuidade, vem do fato de que o limite de z quadrado z barra é o produto dos limites, e tanto uma quanto a outra são contínuas, os limites são iguais aos valores dela no ponto z0, que é igual a f de c0. Provamos a continuidade e que a razão incremental se reduz a isso aqui. Quando z é 0, 0 e 0, eu obtenho WW barra. Quando esse produto WW barra, quando W tende a zero, é zero. Então, a derivada no ponto zero existe e o valor é zero. Mas quando o z for diferente de zero, esta razão aqui não tem limite. E, portanto, a razão incremental não tem limite quando o W tende a zero e a função não é derivável. As fórmulas de derivada são aquelas já conhecidas, né? K é uma constante. Quando eu derivo uma constante vezes f, é igual a K vezes a derivada de f. A constante sai fora da derivada. Derivada de uma soma é a soma das derivadas, e a derivada de um produto é a derivada do primeiro fator vezes o segundo, mais o primeiro fator vezes a derivada do segundo. E a demonstração é idêntica àquela feita, ou aquelas feitas para funções de uma variável real. Mesma coisa. E quando o g no ponto z é diferente de zero, a derivada da razão é dada por essa expressão, também obtida já em cursos de cálculo e
nós não precisamos reproduzi-lo aqui. Só como ilustração, vamos provar que a derivada de z elevado a n, quando n for um inteiro positivo, então a derivada é nz elevado a n menos 1, como a gente já viu em cursos de cálculo, né? É claro que a fórmula vale para n igual a 1, porque nós provamos que a derivada da função z é 1. Ou seja, z a primeira. E 1 eu posso escrever como sendo uma vez o z elevado a 0. Né? Então, esta fórmula se aplica quando n for 1. Vamos admitir como hipótese de indução que a fórmula vale para n menos 1. E vamos provar que ela vale para n, fazendo que a derivada de z elevado a n, z elevado a n é, por definição, z elevado a n menos 1 vezes z. E a derivada de um produto é a derivada do primeiro fator vezes o segundo, mais o primeiro fator vezes a derivada do segundo. E, usando a hipótese de indução nesta derivada, nós concluímos que essa derivada dá essa expressão, que está aqui na hipótese de indução. Z elevado a n menos 2 vezes z dá z elevado a n menos 1. Então, n menos 1, z elevado a n menos 1, mais z elevado a n menos 1, coloca o z elevado a n menos 1 em evidência e fica n menos 1 mais 1, que é n. Então, essa fórmula vale quando n é inteiro positivo. E quando ele for inteiro negativo e o z for diferente de zero, a fórmula continua verdadeira, mesmo quando n é negativo. Por quê? Quando n é negativo, o menos n é positivo. Né? Se menos n é positivo, vale a fórmula que deduzimos. A derivada de z elevado a menos n, agora menos n é um número positivo, é ele vezes z elevado a ele menos 1. Né? Que é igual a essa expressão. Então, a derivada de z elevado a n, quando n é um inteiro negativo, é 1 sobre z elevado a menos n, que agora é um inteiro positivo, menos n. Usando a fórmula da razão, onde o numerador vale 1 e a derivada vale 0, fica a seguinte expressão. No numerador, é o denominador vezes a derivada do numerador, que é 0, menos o numerador, que é 1, vezes a derivada do denominador, que nós já escrevemos aqui a derivada do denominador. Que, como nós sabemos, vale menos n, z elevado a menos n menos 1. Menos com menos dá mais, e esse z elevado a menos n pode passar para o numerador, adicionando, né? Porque se eu tenho menos 2n, passa para cima com sinal positivo. 2n menos n dá n, n menos 1. Ficamos com essa fórmula. Então, esta fórmula vale tanto para n positivo quanto para n negativo. Se o n for 0, né, é uma constante aqui, né? Z elevado a 0 vale sempre 1. A derivada é 0. E aqui, se eu escrever 0 vezes qualquer coisa, dá 0 também. Portanto, a gente pode dizer que essa fórmula também vale quando n é 0. Então, para derivar um polinômio, como aqui eu tenho uma soma, a derivada desta soma é a soma das derivadas. A derivada da constante é 0, então não aparece aqui. A derivada de A1 vezes Z, a constante A1 sai da derivada e a derivada de Z é 1. Derivada de A2Z ao quadrado, o A2 é constante, sai fora da derivada, e a derivada de Z ao quadrado é 2Z. Finalmente, a derivada de ANZ elevado a N, o AN sai fora da derivada, e a derivada de Z elevado a N é N vezes Z elevado a N menos 1. Então, é aquela regrinha, não é? O termo constante, quando eu derivo da zero, e os demais. Eu pego o expoente,
multiplico pelo coeficiente e diminuo uma unidade no expoente. Então, z primeiro, ponho 1 aqui, fica 1 vezes a1 é 1. Z elevado a 1 menos 1 dá z elevado a 0, e z elevado a 0 é 1. E assim por diante. E agora, nós vamos dar uma interrompida na nossa videoaula, para na próxima falarmos sobre a equação de Cauchy-Riemann. Até breve a todos.